queijo. Joga ele pra mim depois. Esse aqui é muito grande que ele tá fazendo o pé. Esse aqui vai machucar, eu acho. Tô gravando a edição do Obaldúfrigues, que não ouve. Essa é minha filhada, né? Que eu sei que chama Walter, mas não, nunca lembro o primeiro nome. Nossa, sabe meu sobrenome. Júlia. Júlia, Júlia, claro. E a outra é Débora, não é? Não é Débora? Débora. O pequeno é difícil. Não é tão difícil. O pequeno é difícil. Deixa eu ver, senão... Ah, tu quer trocar? Ah, agora eu tô aqui.